Olá, pessoal incrível! Sejam muito bem-vindos de volta ao nosso canal, o seu espaço de saúde e bem-estar para uma vida plena e feliz. Hoje vamos abordar um tema de extrema importância que pode mudar a sua vida: a saúde do seu coração e a prevenção de derrames. Se você ou alguém que você ama se preocupa com o colesterol alto e os riscos que ele pode trazer, prepare-se para uma descoberta surpreendente. Vamos falar sobre um remédio natural que tem o poder de ajudar a diminuir o colesterol e prevenir o derrame. E o melhor de tudo, é acessível a qualquer idade. Antes de desvendarmos o nome desse aliado da saúde, quero pedir um super apoio que faz toda a diferença para o nosso canal. Deixe um comentário aqui embaixo compartilhando qual a sua maior preocupação em relação à saúde do seu coração e o que você já faz para se proteger. Sua experiência pode inspirar muitas outras pessoas. E claro, se você busca dicas valiosas e informações confiáveis para uma vida mais longa e saudável, não se esqueça de seguir a nossa página. Curta muito este vídeo para que ele alcance mais pessoas e vamos juntos nessa jornada de prevenção e autocuidado. Agora sim, prepare a sua atenção, porque o que você vai aprender hoje pode ser o segredo para uma longevidade com um coração forte e saudável. O colesterol alto e o derrame, uma ameaça silenciosa. O colesterol é uma substância gordurosa que o nosso corpo produz e que também é encontrada em alimentos. Ele é essencial para o bom funcionamento do nosso organismo, mas quando o nível de colesterol LDL, o colesterol ruim, se eleva demais, ele pode se acumular nas paredes das artérias, formando placas de gordura. Esse processo, conhecido como aterosclerose, estreita as artérias e dificulta a passagem do sangue, podendo levar à formação de coágulos. Quando um desses coágulos bloqueia o fluxo sanguíneo para o cérebro, ocorre o acidente vascular cerebral, AVC, ou derrame, uma condição grave que pode causar danos cerebrais permanentes e até mesmo a morte. O perigo é que, na maioria dos casos, o colesterol alto não apresenta sintomas, o que o torna um inimigo silencioso que age sem ser percebido. A boa notícia é que a natureza nos oferece um remédio natural, que tem sido utilizado há séculos para a saúde. E a ciência moderna tem comprovado seus efeitos benéficos para o coração e as artérias. O remédio natural que pode salvar o seu coração, o alho, chegou a hora da revelação. O remédio natural que pode se tornar o seu grande aliado na luta contra o colesterol alto e na prevenção do derrame é o humilde e poderoso alho. Sim, esse ingrediente tão comum na nossa cozinha, conhecido por dar sabor aos nossos pratos, é um verdadeiro superalimento para a saúde do seu coração e das suas artérias. O alho não é uma cura milagrosa, mas a sua riqueza em compostos bioativos o torna uma ferramenta poderosa para complementar uma vida saudável e proteger o seu sistema cardiovascular. A ciência por trás do poder do alho. O alho é rico em um composto sulfurado chamado alicina, que é formado quando o alho é esmagado, cortado ou picado. A alicina é o principal responsável pelas propriedades benéficas do alho para a nossa saúde. Vamos entender como o alho atua no seu corpo: diminuição do colesterol ruim, LDL, e aumento do bom, HDL. Estudos científicos têm sugerido que o consumo regular de alho pode ajudar a reduzir os níveis de colesterol LDL, o colesterol ruim, e a aumentar os níveis de colesterol HDL, o colesterol bom, que ajuda a remover o excesso de colesterol das artérias. Ação antioxidante e anti-inflamatória. A alicina e outros compostos presentes no alho têm potentes propriedades antioxidantes que ajudam a proteger as células do nosso corpo contra os danos dos radicais livres. Além disso, o alho pode ter um efeito anti-inflamatório, o que é importante, pois a inflamação crônica nas artérias contribui para o desenvolvimento da aterosclerose. Efeito vasodilatador e na pressão arterial.
O alho também pode ajudar a relaxar e dilatar os vasos sanguíneos, o que facilita o fluxo sanguíneo e contribui para a regulação da pressão arterial, um dos principais fatores de risco para o AVC. Propriedades anticoagulantes. Alguns estudos sugerem que o alho pode ter um leve efeito anticoagulante, ajudando a prevenir a formação de coágulos sanguíneos que podem bloquear o fluxo de sangue para o cérebro e causar um derrame. Como consumir o alho para obter o máximo de benefícios? Para aproveitar ao máximo os benefícios do alho, a chave está em consumi-lo da maneira correta. Alho cru é mais potente. A alicina, o composto mais ativo do alho, é sensível ao calor. Por isso, consumir o alho cru é a melhor forma de obter a máxima potência. Esmague ou pique o alho. A alicina só é formada quando o alho é esmagado, cortado ou picado. Por isso, esmague o alho e deixe-o descansar por cerca de 10 minutos antes de consumi-lo ou adicioná-lo à comida, para que a alicina seja formada. Quantidade recomendada. A dose recomendada é de 1 a 2 dentes de alho por dia. Exemplos de consumo. Alho picado em molhos. Adicione alho picado a molhos de salada caseiros, molho pesto ou azeite com ervas para acompanhar o pão. Alho em refogados. Adicione alho picado a refogados de vegetais ou carnes. Alho em cápsulas. Se você não gosta do sabor do alho, existem suplementos de alho em cápsulas. Consulte seu médico para a dosagem adequada. Outras ações e hábitos para proteger o coração e o cérebro. O alho é um excelente aliado, mas para um resultado completo é preciso uma abordagem holística. Dieta equilibrada. Priorize frutas, verduras, grãos integrais, fibras e gorduras saudáveis, como as do azeite de oliva e abacate. Atividade física regular. Pratique exercícios de acordo com a sua capacidade e orientação médica. Controle do peso. Mantenha um peso saudável, pois o excesso de peso é um fator de risco para doenças cardiovasculares. Evite fumar e evite o consumo excessivo de álcool. Precauções e contraindicações. Embora o alho seja geralmente seguro, é importante estar atento a algumas precauções. Anticoagulantes. O alho pode ter um efeito levemente anticoagulante. Se você toma medicamentos como varfarina ou aspirina, converse com seu médico antes de aumentar o consumo de alho. Cirurgia. Evite o consumo de alho alguns dias antes de uma cirurgia, pois ele pode aumentar o risco de sangramento. Refluxo ou azia. Em algumas pessoas, o alho pode causar refluxo, azia ou desconforto gastrointestinal. Conclusão. Cuide do seu coração com o poder do alho. Vimos hoje como um ingrediente tão comum e acessível como o alho pode ser um aliado poderoso na busca por um coração saudável e na prevenção do derrame. Ao consumi-lo da forma correta, você estará dando um passo importante para proteger suas artérias, controlar o colesterol e viver com mais saúde e vitalidade. Esperamos que este vídeo tenha sido útil e inspirador. Se você gostou desta dica valiosa, não se esqueça de seguir a nossa página, curtir este vídeo e compartilhar com seus amigos e familiares. Conte nos comentários como você se sente ao descobrir o poder do alho para a sua saúde. Cuide bem do seu coração e até o nosso próximo vídeo.